Fala galera, beleza? Paulo aqui. E hoje eu vim trazer mais um videozinho de Squad MW. E, mano, hoje de manhã quando eu acordei, eu entrei no YouTube, né? Pra mim, ia entrar no YouTube pra mim comer uma bolacha normal, que nem eu faço todo dia. E, cara, tipo, quando eu fui ver, o meu canal tinha sido hackeado. E eu não tinha controle nenhum mais sobre ele, tá ligado? Eu entrei no Twitter, tava lá um monte de mensagem, todo mundo me marcando. Ah, Paulo, teu canal foi hackeado, não sei o quê. Mano, nossa. Tipo, primeira coisa, eu fiquei meio impressionado de como alguém ia querer hackear um canal tão bosta desse, né? Mas beleza. E segundo lugar, também, tipo, como eu já vi isso acontecendo com muita gente. Por último, eu tenho visto direto, direto no Twitter vários canais sendo hackeados. Então, eu meio que já sabia que eu ia conseguir recuperar o canal, né? Mas, mano, tipo, é uma coisa que. Tá louco, velho. Eu não cheguei a ficar triste, assim, desesperado nem nada, porque, sei lá, eu geralmente mantenho a calma nessas horas, mas. Tá, me desculpa se a gameplay não for muito boa, até eu não tô prestando atenção em absolutamente nada. Eu ia responder o não sei se é Mione, mas enfim. Como ele assiste o canal, eu já respondo por aqui mesmo. Valeu pela preocupação aí, velho. Mano, sei lá, eu tentei manter o máximo de calma possível, porque o canal é uma coisa que, sabe, faz parte de mim há muitos anos já. É, apesar de o canal não ser grande nem nada assim, é uma coisa que eu faço com muito carinho. Então, é meio muito complicado, velho. Nossa, foi uma parada assim que. Sei lá, mano, não sei nem o que explicar, tá ligado? O canal de um amigo meu tinha sido hackeado uns tempos atrás, né? O canal do Porto, e ele acabou me ajudando. Ele me passou pro contato de um suporte. Aí eu consegui recuperar o canal até, tipo, bem rápido, assim, né? No mesmo dia eu consegui recuperar. Só que eu levei um strike insano, mano. Tipo, o cara tinha feito três lives minerando Bitcoin. E, né, uma parada que viola as diretrizes do YouTube e tudo mais, então. Tem um aviso cabuloso de strike no canal. A minha conta do AdSense também foi suspensa. Nossa, essa é uma parada que eu nem sei como vai ficar, tá ligado? Tá em avaliação lá pra ser reaberta e tudo mais. A primeira coisa que eu fiz, assim, quando vi que o canal tinha sido hackeado mesmo, foi ir no Google Drive e baixar todos os meus clips. Porque, mano, seria. Tipo, perder o canal não seria tão ruim quanto perder os clips, porque eu posso simplesmente começar um outro canal, sei lá, qualquer outra coisa, mas os clips não tem como pegar de novo, cara, sem zoeira, tipo, é o mais importante pra mim, assim. Porque o canal, de uma forma ou de outra, os inscritos, vocês iam saber, né, como que ia ficar, e iam se inscrever se eu tivesse que criar outro canal, qualquer outra coisa assim, mas, mano, tipo. Então eu peguei os clips, mudei de lugar tudo já, coloquei em copy em tudo que é lugar, velho, pelo amor. Mano, as analytics do canal, tipo, nossa, ficou tudo ferrado, tá ligado? Então, se vocês puderem deixar um like nesse vídeo, assistir o último vídeo, dar se envolver no canal assim de qualquer forma, né? De envolvimento, dando like, comentando, fazendo o que der, pra não cair muito, né, as analytics do canal e pra não. Ferrar, né? Porque o canal tá em crescimento, né? No momento, tipo, eu consegui voltar, tenho feito vídeo direto. Então, uma parada dessa pode ferrar com o canal totalmente. O máximo de suporte que vocês puderem dar, assim, nesse momento, é me ajudar demais, tá ligado? Tá? Eu tô jogando aqui, mano, tipo, nem tô prestando atenção no que eu tô fazendo. Nem sei se tô jogando bem, se tô jogando mal, se tô matando, mas beleza. Peguei aqui o Kank, não sei como. Eu puxei shipment, assim fica mais fácil, né? É que eu não queria, tipo, não tava com gameplay nenhuma, tá ligado, aqui no PC. Tipo, no geral, agora, assim, o que mais me preocupa é como que o canal vai se sair, né, nos próximos vídeos e nesse vídeo aqui também. Porque, mano, sério, quando você toma strike, assim, acontece essas paradas, geralmente o canal só vai pra baixo. E, mano, sei lá, não quero nem entrar agora e olhar as analytics como que tava aí, porque, pelo amor de Deus, mano. Tipo, não é uma coisa que. Ah, sei lá, sei nem que eu. Sei lá. Esse canal faz parte muito, assim, do meu dia a dia, tá ligado? Se eu fico sem entrar, ou então se eu fico sem assistir vídeos no YouTube algum dia, é uma parada que faz muita diferença pra mim, faz muita falta, né? E principalmente ver os comentários de vocês, sempre tem comentário em vídeo aleatório, sempre tem, tipo, ah, eu tô maratonando os vídeos, sabe? Direto, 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 é uma parada assim que. Mano, esse é um canal que não tem hate nenhum, assim.
é incrível, tá ligado? Tudo bem que, né, como eu disse, né, é um canal muito grande, mas, enfim, não, nunca tem hate, assim, nos vídeos, tá ligado? O pessoal sempre é muito gente boa. E é uma parada, assim, que mesmo que se acontecer de ter hate, etc., é, dá pra levar muito de boa, porque, sei lá, mano, não sei, velho, consegui construir uma base, assim, de inscritos muito bacana, assim, com uma. Só tem pessoa muito agradável, tá ligado? É da hora, é uma parada muito louca, assim. Tá, eu não entendi nada. Eu entrei na partida e já acabou, né? Beleza. Essa é uma parada que, se, por exemplo, se hoje eu não tivesse mexido no canal, se não tivessem, sei lá, por algum motivo não tivesse entrado no PC, eu teria perdido o canal por completo, porque o cara tava prestes já a transferir, tá ligado? Não sei dizer muito bem, mas ele tava prestes a transferir-me. Pra uma conta de marca dele, tá ligado? E aí eu não ia conseguir recuperar mais nem ferrando. Valeu todo mundo que marcou no Twitter, porque é uma parada que. Hoje eu tava pensando em, tipo, tomar um café, pá, de boa, ficar assistindo Crunchyroll só até tarde, porque, né, como eu tinha postado o vídeo ontem, então eu não ia ficar muito pelo YouTube. Aí provavelmente eu ia ver só à tarde, tá ligado? E até lá já podia ter sido. Nossa, já podia ter ido pro saco o canal. Mas é, mano, eu acho que não. Sei lá, não sei nem o que eu falo, assim. Tipo, por incrível que pareça, sei lá, eu sabia que ia conseguir recuperar o canal, então não cheguei a ficar muito triste, mas é uma parada que. Sei lá, mas não dá pra explicar muito bem, sabe? Não dá pra explicar muito bem. Eu acho que não tem por que ficar arrastando muito mais esse vídeo. Eu só queria agradecer, tá ligado? Pelo suporte de vocês, pelos comentários de vocês. Mano, sei lá, velho. Feliz de ter conseguido recuperar o canal, sabe? Eu não esperava que uma coisa dessa ia acontecer, porque, tipo, sei lá, não é um canal grande assim, sabe? Não é um canal que chame atenção nem nada. É isso, mano. É isso. Muito obrigado mesmo pelo apoio de vocês. Como eu disse, se vocês puderem entrar nos outros vídeos, deixar o like nesse vídeo aqui. É uma parada que eu nunca peço, porque eu acho muito maçante, assim, mas. Se der pra vocês fazerem pra ajudar, né, o canal a não afundar, vamos dizer assim, eu agradeço demais, beleza? É nóis. Até a próxima, fiquem com Deus.